Salve, salve rapaziada, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E é isso aí, acabei de gravar um conteúdo aí pra vocês aí, certo? Daquele naipe. Se inscreve aí no canal que vai sair o vídeo, daqui a pouquinho já vai sair. Fechou, galerinha? Vou postar ele diretão, sem corte, sem nada. Pra não dar, vai dar um trabalhinho, né? Mas vai dar trabalho, né, pra editar. Então eu vou postar aqui pra vocês diretão. Certo, galera? E é isso aí, ó, a dica foi para começo de querer comprar uma tralha, eu indiquei lá, molinete, começa. Depois você vai para carretilha. Tá certo, galera? Para quem não sabe, eu tenho essa carretilha, né? Depois de 5 carretilhas, essa é a sexta. Tá certo? Essa é a sexta carretilha que eu tenho. E eu fui lá e fiz um conteúdo top pra vocês aí. Acompanha, se inscreve no canal, hein, galera. Tamo junto.